brasileiro, cidadão do Rio, agora cidadão de Mato Grosso. Cidadão de Mato Grosso aí. Agora o meu. Cidadão de Mato Grosso. Oh, agora do Nelson, cadê o do Nelson? Aqui, aqui, tio, meu. Aqui. Agora do Nelson, estamos juntos aí. Nelson é do Nelson Barbudo. Não, eu tô recebendo meu título, gente. Tira a foto.